Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vim aqui responder algumas dúvidas que vocês deixaram para mim, seja aqui no YouTube, seja lá no Instagram. Porque foram tantas mensagens que eu perdi algumas, tá bom? Mas eu salvei algumas. Vamos lá. Eu salvei algumas perguntas aqui para poder responder em vídeo, porque eu acho que pode ser dúvida de mais pessoas, tá bom? São poucas, mas eu acho que serão úteis. Olha, a Gabi perguntou: quer saber mais sobre a agulha UI? Bom, eu fiz um vídeo que eu mostrei a agulha, mas se ela não ver outro vídeo e for ver esse aqui, Gabi, é para responder sua pergunta, tá bom? Eu comprei esse pacote aqui de agulhas. Esse pacote é de seringa para insulina. Vieram 10 unidades e eu paguei R$12,99 nesse pacote. Essas UIs, na verdade, UI significa unidade internacional, são unidades internacionais. É a medida da seringa mesmo, tá vendo? Aí você tem que fazer a conversão para o ml. Se eu preencher essa seringa toda aqui, ela dá meio ml. É muito produto, gente. Não, dificilmente você vai ter que tomar isso tudo, tá? Então, procure uma tabela para poder fazer a conversão, uma calculadora. Na verdade, eu vou fazer igual eu fiz no outro vídeo. Eu vou deixar um link na descrição desse vídeo que vai te direcionar para um site de um médico. Lá tem a calculadora, tá bom? Aí é só você preencher lá quanto de dose que você está tomando, que ele vai te mostrar qual que é a conversão para essa seringa aqui, tá bom? Mas é isso, o I são unidades internacionais, que é a medida das seringas de insulina. Tá bom, Gabi? Espero ter te ajudado. A próxima pergunta aqui é da Vera, e ela pergunta como fizeram a refrigeração no transporte. Não fizeram. Simples assim, não fizeram a refrigeração. Gente, esse foi um questionamento que eu fiz assim que chegou o medicamento, óbvio, né? Porque eu via todo mundo mostrando que os produtos chegam na caixinha refrigerada e que não sei o que, né? Aquela coisa toda, uma preciosidade. E aí, obviamente, eu fui questionar, porque são R$2.400, né, gente? E aí me explicaram que não vinha refrigerado mesmo e que não precisa, né? Porque a própria fabricante fala que só não pode ser submetido a temperaturas superiores a 30 graus. Então, é isso. E aí eu fiquei pensando assim, gente, mas não era para estar refrigerado, será que perdeu a validade, né? Só que aí o meu lado lúcido pensou também, gente, e se tivesse na caixinha de isopor, com gelo, com aquele monte de coisinha, você acha mesmo que ele ia conseguir ficar refrigerado por 5 dias? Porque foi esse o tempo que demorou para chegar para mim. Eu pedi o medicamento na segunda-feira e chegou na sexta. Ainda que tivesse na caixinha de isopor, esse gelo já teria derretido há muito tempo, gente. O único jeito desse gelo não derreter seria se esse medicamento chegasse para mim, eu acho que no máximo 24 horas. E olha lá se esse gelo também não teria derretido. Eu até, antes de comprar esse medicamento, eu estava em contato com uma moça que ela traz dos Estados Unidos, né? Lá, acho que a canetinha custa R$4.000, é a mesma lógica desse aqui, mas era R$4.000. E aí ela falou a mesma coisa, tá? Então, que vinha refrigerado e tudo, só que eu falei, gente, mas o que adianta esse trem vir refrigerado lá dos Estados Unidos? Quantos dias que vai demorar para chegar na minha mão? Já era uma coisa assim que ficava ali, sabe, com a pulga atrás da orelha, que eu ficava pensando. Enfim, voltando à questão aqui da medicação do Paraguai, né? Quando chegou sem a refrigeração, né? Eu questionei, e aí eles falaram que realmente não vinha, mas que se eu não sentisse confiança, eu poderia devolver a medicação sem problemas e eles encaminhariam outra. E aí optei por não devolver, porque eu pensei assim, gente, vai ficar mais 5 dias, vim com gelo ou sem, vai ter derretido esse gelo todo. E já estava no dia de aplicar minha medicação também. Então eu resolvi confiar, a verdade é essa. E como vocês podem ver em outros vídeos, eu estou tendo resultado. Então, assim, se ela não está funcionando, não está funcionando com alguém, porque comigo ela está funcionando perfeitamente, graças a Deus. Tá bom? Eu tenho perdido peso, eu tenho tido resultado na questão do apetite, né, que fica zerado. Então, assim, eu não tenho do que reclamar em relação à eficácia do medicamento, tá bom? E o pessoal lá foi muito solícito, como eu disse para vocês, né? Tanto é que eles falaram, se quiser pode devolver, que a gente manda outro. E eu preferi não devolver, tá bom? Então é isso, tá, Vera?
Tá respondida. Próxima pergunta aqui é da Esther. Você trouxe de avião? Como funciona, Esther? Eu não fui até lá. Eu não fui até o Paraguai buscar, tá bom? Eu pedi tudo pela internet. Todo o meu trâmite foi pela internet. Eu pedi por WhatsApp, tá bom? Fiz o pagamento online. Ele gerou um link de pagamento. Gente, isso também é uma dica, tá bom? Teve gente que me perguntou assim, nossa, mas é de confiança mesmo? Nossa, e se eu pagar e a pessoa sumir? Enfim, e o que eu falei com eles é o que eu vou dizer aqui para vocês. Gente, eu também fiquei com medo. Apesar de ter sido recomendação de uma médica, eu também fiquei com medo, porque são R$ 2.400, né, queridos? Então, assim, é dinheiro. E aí, o que meu marido sugeriu? Ele falou assim, já sei, vamos pedir para pagar por cartão. Porque se não chegar, a gente cancela a compra e pronto, a gente não fica no prejuízo. Então, assim, achei ótimo. A gente foi pedir o link de pagamento para passar o cartão. Nós passamos o cartão e aí chegou tudo nos conformes, como vocês já sabem, né, no final da história. E aí, tranquilinho, graças a Deus, porque eu fiquei pensando assim, gente, se eu faço um Pix e esse povo some, porque, gente, sei lá, né, é ser humano. Mas deu certinho, graças a Deus, tá bom? Então, Esther, eu não trouxe de avião porque eu não fui buscar, tá bom? Chegou pro Sedex, no conforto da minha casa. Isso aí já é outra questão também, gente. Tem pessoas aqui comentando assim, ah, que eu paguei R$ 800 no Paraguai, que eu paguei 400, que você pagou caro. Gente, para mim não é caro, porque eu estava pagando muito mais na clínica, eu estava pagando 550 por aplicação. Outra coisa, imagina, olha aí, faz o orçamento aí, quanto é que tá a passagem para ir para o Paraguai? Porque eu teria que pagar passagem, hospedagem, alimentação. Tá, Amanda, vai num bate e volta. Eu vou pagar a minha alimentação daqui até lá, porque no meio do caminho, porque eu moro longe, entendeu? Para quem tá na fronteira, gente, eu acho que super válido, entendeu? Agora eu moro em Minas, é uma distância boa, sabe? Então, para mim, vale a pena demais. Eu não, como é que eu vou dizer assim? Não fiz esforço, né? Eu fui lá, contatei via internet ali, paguei, chegou no conforto da minha casa. Então, para mim, sucesso, achei ótimo, tá bom? Próxima pergunta. Ah, teve um querido aqui, o M. Felício, que deixou assim: tem que ser muito xarope em acreditar em algo do Paraguai. Todo mundo sabe da fama daqueles produtos. Eu não sei nem se eu devia responder. Mas, gente, é o seguinte: acredita quem quer, sabe? Agora é muita prepotência nossa achar que nada que vem do Paraguai presta. Então quer dizer que os nossos irmãos têm que vir no Brasil comprar remédio porque lá não tem remédio que presta. É isso mesmo? Eu não vou nem render assunto, tá? Próxima pergunta. Essa empresa te pediu receita? Gente, eles não pediram receita. Bom, eu acho isso ótimo, porque facilita a vida de quem, de repente, está sem condições mesmo de ir no médico lá, pagar uma consulta muito cara, ou para renovar uma consulta também, renovar uma receita, né, no caso. Claro que eu sempre sou a favor de você fazer um tratamento com acompanhamento médico, mas eu não estou aqui para julgar quem não faz, gente. Não vou mesmo. Isso aí, não espere que eu fique apontando dedo para quem não vai no médico. Isso não vai acontecer vindo de mim, porque eu entendo a necessidade de cada um, tá? Cada um sabe do seu bolso, sabe das suas condições, tá bom? Mas é isso, eles não pedem receita, tá? Pergunta aqui da Gabi. Qual médico indicou o Lipolés? Endocrinologista? Então, Gabi, na verdade, ninguém me indicou Lipolés. Quem resolveu tomar o Lipolés fui eu. O que a minha médica, no caso, já respondendo, né, não foi endócrino que me passou, foi a nutróloga que me passou. Ela passou a tiazepartida, né? Então, e que eu estava também aplicando lá na clínica dela. Quem foi atrás dessas outras fontes fui eu, tá? Do Lipolés, deixar bem claro aqui. E aí foi através de outra médica no Instagram que eu vi ela sugerindo, outra empresa que vendia tirzepatida do Paraguai. Essa empresa não vende só Lipolés, ela vende TG, ela vende Monjaro, tá bom? E aí eu optei pelo Lipolés, tá joia? É isso, pessoal. Se tiverem mais alguma dúvida, deixem aqui nos comentários, tá bom? Que se eu puder e eu souber responder, eu irei responder também. Se tiver mais alguma dúvida,
quiser deixar aqui no comentário, pode deixar, tá bom? Se eu souber responder, eu vou responder com o maior prazer, tá bom? Se eu não souber também, alguém souber responder, responda, coleguinha, tá joia? Gente, já se inscreve no canal, tem gente assistindo o vídeo, não tá se inscrevendo, por favor, me ajuda, isso me motiva a vir aqui gravar para vocês, tá bom? A vir aqui contar o meu relato, as coisas que eu tenho aprendido durante a jornada. Então, é isso, pessoal. Já deixa seu like, já se inscreve e até o próximo vídeo.